É isso aí, guys. Bom dia, bom dia, bom dia. Sejam todos bem-vindos. Começaremos a MD10 dentro de instantes. Façam suas apostas e os melhores momentos da MD10 vão estar no YouTube. No editor vai editar. Bora, já achou já, mano. Louco. Louco, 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 louco. Ah, cai top. Salve, rapaziada. Bom dia. Posso mid? Acho que não, né? Já começamos daquele jeito que eu adoro. Só low kill e no low elo. The joke's on you! E aí, guys, vocês querem ver o quê? Ó, tô contra um... Ó, contra Malphite, Vladimir Nelson é bom, hein? Eu já vi aqui, já pesquisei aqui, counter de Malphite. Ué, pegaram a velho, pegaram o Vlad, cara. Começou a putaria, mano. Ah, mano, caralho, cara. Aí fodeu, aí eu já não tô mais preparado. Aí eu vou ter que ir de calça jeans, mano. Vou ter que ir de calça jeans, velho. Time demoníaco lá. É, né? XD. NA talento? Como assim NA talento? Eu vi o Faker fazendo esse talento. Aí, pelas as bordas, estamos no prata, guys. Ó, prata, ranked. Já vamos ver qual é o primeiro jogo que a Rito me botou. Ó, p.gg. KKK, tiltou já. Partida ao vivo. A Riot me botou já primeiro game com prata e ouro. Tem, ó, prata 1 e gold 5. Vocês acham legal isso? O cara começa a jogar, pega nível 30. Primeiro jogo já bota logo com a galera mais experiente, do prata e do ouro. Eu não achei justo. Eu queria, né? Mas tá de boa. A gente tem um Malphite aqui. Nice, guys. O nick do menino é Ramon, meu adversário aqui no top. Ele provavelmente deve ser main top. Ele pegou um Malphite com Colosso. Ou seja, a mastery dele só funciona após o nível 6 e de um minuto e meio, de um minuto e meio. Ou seja, já deu pra ver que, porra, o cara, ele traz uma certa bagagem aí pro confronto 1v1. De resto aqui, a gente tem mais, a gente tem de interessante. Porra, sei lá, foda-se, eu só queria salientar mesmo pra você aí que joga de Malphite, Alpiste, Colosso não é o ideal. Acho que essa lane aqui é minha, vou ficar pucando ele sempre que der. Preciso tomar cuidado pra mastery dele não voltar, mano. Ah, eu tomei o gank dos 3 min. Amelei na mission, tá de boa. Tô ganhando em farm, eu tô bem de boa. Deixa essa wave rápido, vou dar B. Ele já deu o primeiro B e gastou o TP. Ele não comprou o pote, ele vai dar B de novo. O Malphite não tem noção do que ele tá fazendo. Eu vou ficar aqui, eu tô tranquilo. Não vou jogar igual um retardado, né, guys? Agora a parada é séria. Aqui eu só tô ganhando, controlando a wave e não tomando gank. Aí ele deu outro recall e fez mais MR. Assim, tentando dar outro gank aqui. Aí, eu pôs 6. Agora a mastery do Malphite funciona. Aí, o problema desse elo aqui também é que a galera não tem internet boa. Já caiu o menino lá. Mas tá de boa. Eu de Lee. Acho que eu matei ele. Não fiz nada demais. Os caras lá que são atrapalhados. Do lado. Bom, vou matar ele de novo. Insane Maokai Montage, boys. Tipo, pra esse jogo aqui eu não tô fazendo nada demais, mano. Eu só tô farmando, controlando a wave. E os caras lá não tão jogando aqui, sabe? Deu um TP bom agora o menino. Morreu que nem bot. Quando eu falei que normal game é mais difícil que ranked, a galera não botou fé. Vou dar uma escaralhada agora, eu já tô gigante. Fazer um proxyzinho de boa. Ver se eu acho o Lecinho aqui. Olha ele ali. Será que eu telo só de Zoas? Aí, eu vou telar só de Zoas. Ah, tinha ward. Não tem torre. Não pego ele. Eu telei só pra ver se ele não tava alt-tab ou na base, sei lá, na loja. Eu subestimei o meu adversário. Agora volta o confronto contra o Ramon. Aí, ele vai vir daivar? Ô, louco, aí. Aí eu senti, hein, mano. Ô, louco. Aí a rapaziada do Gold tá sabendo daivar. Pode. Mas morreu. E aí, será que eu mato ele? Ô, louco.
E tá sabendo da Isaac também. Pena que o Rakan não sabe o que dá pra fazer e o que não dá pra fazer no jogo. Eita, aí eu laguei. Aí foi erro mecânico. E aqui eu tô vazando. Vou ficar naquele bot lá. Ou a Ashe tá indo, a Ashe tá indo. Fazer um Mejai aqui, o jogo tá bem easy mesmo. Vamos brincar então. Agora eu vou puxar a lane o mais rápido possível. Que não tem sentido eu ficar forte aqui no top. Querendo ou não, eu ainda tenho uma galerinha aí pra carregar. Aí eu vou ir pro mid. Eita. Vai levar aquele Varus. Morre que nem bosta. KKK. Cinzou aí. Ó, a vaquinha aqui dá pra matar de boa. Sim, sim. Como? Ai, meu Deus. Chuta não, bebezão. Aí, o Varus já pistolou já. É isso que o Brasil gosta de ver. Eu chutar com um jogo desse? KKK. Mãos para o alto, freguês. Passa o PDL aí. O Lee Sin já tiltou. Tiltou já ali? Tá lá no top já. Tacou, foda-se. Man, tu não joga bem. O top é cansado, só isso. Imagina se jogasse, né? Aí. Sem all, please. Muta, please. Freguês. Chuta não. Vou até o inferno te pegar, moleque. Treina mais. Um dia chega lá. Dá kill de novo então, padelão. Vou pegar todos os seus PDL. Olha só, temos um tiozão do outro lado da tela. Ai, caralho. Bom, você pelos argumentos deve ser uma pessoa. Conta sua história. Aê. Ai, moleque. Isso é muito bom, cara. É muito bom ver os caras pistola, velho. O professor cancelou aula de análises térmicas. Nada como um baseado e LOLzinho na manhã. Então, você é um cara inteligente, trabalhador e tem um conhecimento bom sobre política e ciências sociais e vai votar no Partido Verde? Não! Ele tá trolando demais! Em vez de jogar, tá passando vergonha. Preciso nem ver a cara. LOL, olha os pensamentos. Ué, só tô agradecendo os PDL. Só porque tá fidado no LOL. Uhum. E você tá puto porque perdeu um game. Quando eu for adulto, não quero ser frustrado assim com você. Fuma seu baseado aí, Proerd. Ih, trolei. L, só não cai no meu time Flux. O cara cai no seu time e você fica puto comigo e vem falar de política. Fuma seu baseado. Aí, tô fumando. Não tá fazendo efeito. Fica suave. Aí, porra, meu amigo aí é complicado. Cara, full pistola, moleque. É nóis, Lee. Jogaço. Bob Smarley.
Ai, que delícia, moleque. Oi, procura um psicólogo. Sério? Qual é ele? Se liga. Ah, ia mandar a live pra ele, velho. Ah, cara, ia mandar a live pra ver. Ah, mano. Já tiltamos o primeiro. Vamos tiltar mais e mais e mais. Salve, rapaziada, é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscreve no canal. Não deixa de entrar no nosso Discord pra jogar com a galera, trocar uma ideia comigo. E também tem um grupo da Tiltilândia lá no Facebook. O link vai estar no vídeo aí da descrição do Discord do grupo. E, mano, segue nós nas redes sociais pra saber quando a live tá on, quando tem evento, quando tem sorteio, piriri, pororó, é nóis. Fui!